Obrigado. Nossas partes. Tá aprendendo aí, Costela? Gostei dessa raspagem. Ele que dá pro adversário. É auto-raspagem. É pra ver se o adversário fica com dó. Alguma coisa assim, Costela. Tiozinho abusado, né? Mas... Você tem síndrome do fone? Nossa. Essa eu gostei. É que o dedão entrou na boca, né? Vamos fazer assim, ó. Você tem que finalizar pelo menos 10 vezes o tiozinho em 5 minutos. Não, mas o tiozinho... Mas o tiozinho falou que você não consegue finalizar ele. Nem uma vez ele falou. É? Agora, mas... É foda, né? As coisas são caras, né, meu? O cara veio aí... Ah, mas você não sabe o que tá fazendo. Não é isso que eu ia falar, mestre. Né? Tem que valorizar essas coisas. Tem que valorizar, coisas. É o seu. Toda profissão é... É. Mais uma chave de moldagem. Oh, gostaria de ver. Tem como você fazer e explicar? Quer dizer o que? Deu? Eu acho que o velho está se arrependendo de ter aceitado esse rolo. Mas é faixa preta, né, Costelinha? Isso é rola de preta. Ah, Costelinha! Isso é rola de preta, meu irmão. Tirou até a faixa dele ali, que não é dele. Isso é rola de preta, cara. Isso aí é outra coisa. Rola de preta é diferente. Olha a agressividade do faixa preta. Falou, mestre. Tchau. Exagerei um pouco, né? 10 vezes. Duas vezes por minuto. Isso é rola de faixa preta que tá tendo agora aí, ô miudinho. Vamos parar pra assistir. Dizem que o faixa preta que tá de preto, é, dizem que o cara é sinistro, cara. É o careca? Não, o cara é o careca. Não, o careca... Não, o careca estiloso é, parece que é preta bom. E o... É o cara do cinto? O cara do cinto, é. O cara do cinto. Dizem que é bom pra caramba, porque ele usa faixa preta até com calça jeans. Sei, deve ser bom, né, cara? Mas por enquanto parece que ele tá apanhando do outro ali. Mas é sorte do outro. É, pode ser sorte. Ele falou ali agora há pouco, essa foi sorte. É que a faixa preta, né, Renan? A gente não consegue entender muito bem, né, cara? Coisa muito avançada que eles estão fazendo. Principalmente esse de preto aí. Parece que ele tá sendo finalizado, mas não. Ele tá fazendo alguma coisa. Você viu? Até o jeito de falar dos caras tem estilo, cara. É faixa preta, né? É um bateu, deu! Tipo, estilizada. Rola de preta, né? Vamos prestar atenção na rola de faixa preta aí. Dois faixa preta. Essa passagem é sinistra, ó. O famoso preta calça jeans. Tá cruzando aí, Marcinho. Cuidado que vai machucar, descruza. Boa. Eu acho que ia dar certo o negócio de 5 minutos e 10 vezes.
Você reparou essa defesa dele? Que você parou, isso aí é uma tática, cara, pra ter essa defesa. Felipe, veste o kimono aí, que você é de família, você vai ter que honrar seu pai. Depois. Tá falando aqui, ô Costelinha, que vai honrar o pai na próxima rola. Essa eu quero ver. Marcinho, você sabe que isso é rola de faixa preta, né? Isso é 10 minutos, né? Não sei se você tá sabendo. Não, faixa preta, pô, rola de faixa preta, meu irmão. Paulinho, mas eu tô achando que esse faixa preta que tá de preta é meio fajuta, mano. Não é não. O cara é bom, Renan. O que a gente não entende, Renan, o que tá acontecendo ali. É coisa avançada. Não, é rola de faixa preta, meu irmão. O que você tá achando, que é brincadeira? Na hora de colocar a faixinha preta na cintura, não pensou, né? Essa é boa, eu aprendi. É só de olhar, agora aprendi isso aí, Costelinha. O foco não tá pegando. Ô, Costela, falta 2 minutos e meio ainda. Continua. Você rola de faixa preta, brother. Continua aí. Falta 2 minutos e meio. Que é isso, Marcinho? Colocou o cinto e agora é, rapá. É que assim, a câmera da Samsung, cara, ela é mais avançada que essa câmera, o software da Samsung. E essas câmeras é a câmera seca do Google. Ela é boa também, só que a da Samsung pra foco, essas coisas, é melhor. O software da Samsung. Então eu tento ficar mantendo o foco. Você viu o que o cara de preto fez agora, Renan? Que louco, ele deu um mortal por cima do outro de branco, cara. Deu a impressão que o de branco jogou ele, mas não foi. Foi de propósito. Era pra isso. Era pra isso mesmo. Falta 5 minutos só. Falta 1 minuto e meio. Continua, Marcinho. Continua aí que é rola de black belt. Reparou que o de branco salvou o de preto agora, né? Que quis fazer uma maluquice. Quis quebrar o pescoço. É, quis quebrar o pescoço. O de branco falou, não, quebrar o pescoço não. Vai esperar que eu vou te finalizar. Você não vai quebrar seu pescoço sozinho, não. Falta 30 segundinhos. Vai que dá mais uma. Falta 18 segundos, 15. Não, vai faixa preta. Vai faixa preta. Não acabou a luta ainda, pô. 7.